Não acredito, cara. Onde que a gente vai morar? A gente pode, sei lá, né? Trabalhar de Uber, fazer um iFood. Eu te pago, o triplo. Se você limpar com a língua, limpa com a língua aí o carro, Essa vai. É a melhor casa que nós adquiriu, hein, Ali? Eu apostei a casa com eles. É o quê, do nerd? Você fez o quê? Eu apostei a casa com eles, Ali. Meu Deus do céu! Então, aonde a gente vai morar? E aí, galera, mano, pegou todo mundo aí, gente? Pegou aí as coisas, pegou tudo bora, rápido aí? Bora, até peguei o telefone. Tá tudo aqui, Os caras tão ali fora ali, ó. Meu Deus, como é que o do Nerd fez uma dessa do Nerd, como cara? Como é que você me aposta na sua casa, mano? Não. Eu queria os carros ainda, foi a melhor proposta. Melhor proposta. Vamos. Perdemos. A gente precisa sair daqui, ó. Antes que os caras aí vai querer... Ó, zoando a gente aí, meu. Tá de brincadeira. Fica aí, seus merda. Fica quieto aí, ó. Vaza o caramba. Vambora, gente. A gente precisa parar em algum lugar aí pra gente poder conversar e ver qual que vai ser do nosso futuro agora, meu. Nossa senhora, eu não acredito, cara. Aonde que a gente vai morar? Aonde que a gente vai morar, velho? Meu Deus, meu. Ai, vamos aí, só segue. Aê, calma, já tô conseguindo parar aqui, porque agora eu quero saber como é que o do Nerd me dá uma dessa, do Nerd, você apostou a nossa casa, ficamos sem teto. Uai, isso, calma, também não é assim, né, pô, seguinte, eu tinha acontecido o quê? Que eu tava acreditando que a gente ia ser confiável que nem a gente era antigamente, né, aí eu fiz a aposta pra conseguir o carro do outro vermelho, né, e aí, só que o Paulinho aí, ele não conseguiu beijar ninguém, né. Cara, né? A culpa vai ser sem mim agora, é, né? Não é eu que é só. Eu sou culpado. Meu Deus, não é que é só você, como não. Que vai acontecer isso aí, mano? Ô, Paulinho, é porque também a gente não sabia que você não ia dar conta de beijar uma. Uma menina também? Olha esse peito tudo peludo aí. Brigou com a Gi? Deitei na Amazônia, rapaz. Qual é o problema com meu tem mulher que não gosta disso daí, não, rapaz. Tem também. É, mas tem umas que gostam de uns kkkk bebê lululudo, né? Meu Deus do céu, não. Tem olha, que dar um tapa no visual. Dá pra ficar agora, hein, Aras? Onde a gente vai morar? Aí, rapaz. Meu Deus, não, ó. Eu só sei que eu não sei onde a gente vai morar, tá bom? A gente já tá se lamentando demais. Vendi meu trailer lá que eu morava, gente. Agora não tem nem teto agora. Ô, Cris, calma que não vai dar um jeito. A gente não adianta ficar aqui também, não, tá? A culpa não foi totalmente, assim, do Paulinho, mas a gente dá um jeito. A gente tem que parar aqui de ficar se lamentando e pensar em alguma coisa pra gente ter que fazer, porque a gente não pode ficar sem morar. A gente não pode ficar sem moradia, sem teto. A gente precisa de dinheiro. E a gente não tem nada. A gente precisa de alguma coisa, de alguma maneira de conseguir dinheiro aí, meu. A gente pode, sei lá, né? Trabalhar de Uber, fazer um iFood, não sei, né? Não, meu. Não. Carro, né? Isso daí também demora demais pra nós conseguir dinheiro. Nossa, eu não sei, velho. Não sei. Nossa, meu Deus, hein? Ninguém aqui, Google, gosta de trabalhar, né? Desse jeito a gente não vai nem querer lavar os próprios carros. Peraí, Paulinho. Eu não vou pedir pra você repetir o que você falou, porque vai demorar demais. Mas peraí, lavar o próprio carro. Gente, é isso, a gente tem uma mina de ouro, a gente pode... E se a gente pegar aí e ficar lavando o carro? O que vocês acham? Ó, isso é uma boa ideia. Só que, tipo... Lavar carro, né, já sabe. Paulinho deu ideia. É, deu uma ideia boa, mas não lavar os nossos carros. Lavar o carro dos outros, um lava-jato. Tipo, o que vocês acham? Eu acho uma boa ideia. Então vai ser isso. A gente vai abrir um lava-jato num ponto estratégico, de preferência, lá na Elite Race. A gente vai fazer isso. Lá na porta, lá onde tem bastante cliente, né? Lava carro do... Nem se for dos alunos também, porque vai ser o melhor lava-jato. Vai ser o hashtag lavalendas, que é lava-jato com lendários. O que vocês acham desse nome? Ah, boa ideia, hein? Curtiu pra caramba, tá doido? Aí, vamos botar pra virar. E tamo esperando o quê, gente? Vamos pro mercado comprar sabão, comprar as coisas e bora abrir esse lava-jato aí. Vamos. Eu vou pegar o pretinho pra passar no pneu. Já passa logo aí, filho. Não vamos perder tempo, não. Vamos que vamos.
Tá de brincadeira, velho. Meu Deus do céu. O negócio agora vai fluir. A gente vai conseguir dinheiro pra nossa nova casa. Ai, caramba, cuidado aí, ô Wes. Meu Deus. Bate isso daqui. Lascou tudo. Partiu o mercado. Lavar isso daqui logo. Caramba, meu. Nossa, eu tô sentindo que não tá tão movimento. Eita, já, calma aí que eu já vou ensaboar isso daqui também, moça. Calma aí que eu já tô, é porque eu também. Só tem isso daqui de carro, cara. Não é possível, não. Tinha que ter pelo menos mais uma fila aí. Senão não vai dar certo isso aqui, não. Pera aí, cadê? Ô, do nerd. É isso. Como é que tá aí? Como é que tá aí a questão aí do dinheiro aí? A gente já conseguiu aí pelo menos metade aí já do dinheiro pra nossa nova casa, meu? Uai, a gente não conseguiu muita coisa, não. A gente tá pra baixo da metade, um pouquinho aí, entendeu? A gente tá mais... Como assim? Pra aí, baixo? Mano. Não, tá doido? Não, pera aí. Ô, Cris, cadê? Cris, Wes, vem aqui. Qual reunião, foi? Rápido. Foi? Rápido. Vem cá. Oi, qual foi que tá pegando aí? Tamo com metade do dinheiro ainda. Oh, tipo, cara. Quase menos que a metade ainda. Aí, ó, seguinte, a gente tá com pouco cliente. Vocês não divulgaram pelo jeito, né? Não, postei lá no Instagram, postei um monte de coisa. Postou no Instagram? A gente postou no Facebook, na rede social, tudo. Não, que... seguinte, vamos ter que apelar. Vai fazendo aí o que for preciso pra poder ganhar dinheiro. A gente vai fazer o que for preciso pra conseguir esse dinheiro aí, pelo menos metade que a gente precisa aí, pra gente poder ter um lugar pra morar. Caramba, velho. Ó. Aí, pessoal, no talento, hein? Quem isso, no talento. Agora, passa assim. Agora, hein? Vai rolar cera também, hein? Vamos continuar. Vai chamando os amigos aí, chama todo mundo aí, que a gente vai continuar limpando aqui, hein? Continuar isso daqui, velho. Não acredito. Limpando o carro do Dylan, meu. Ó, moça, tô deixando seu carro bem limpo. Ei. Aqui, hein? Ó, ei, o farol tá até brilhando. Você. Oi. Você quer mais ganhar mais dinheiro? Você quer ganhar mais dinheiro? Claro. Fala aí, então, o que você precisa? Então faz uma imitação pra mim de algum animal. Vixe, aí não. Animal não dá. Animal é não, quê? Moça. É o quê? Ô, Crisdô, pera aí, deixa eu ajudar aqui também. Qual foi? Não, imita aí, meu. A mulher não tá falando que vai te pagar mais, hein? Imita qualquer coisa aí. É. Mas, gente, que animal... Qualquer coisa, ela vai pagar, mas não é precisa de dinheiro, cara. Imita aí, pronto, sapinho, pulando. Cadê o som do sapinho? O sapinho faz imita aí, doido, vai. Aí, ó. O sapinho faz... Meu Deus. Boa. Meu Deus. Tá ótimo. E pode continuar aí, tá, moço? Tchau, vou. Deixa eu ver aqui. Nossa, que vergonha que você faz passar aí, também, né? Lavar aqui. E aí, moça, tudo bem? Tô vendo que você tá me olhando aí. E aí, você não tem como me pagar um pouco a mais aí também, não? E tal? Eu não tava querendo pagar mais, não, hein? Se você quer dinheiro a mais, então fica só de cueca aí, que aí eu te pago o triplo. É só de cueca? É sério isso? Não, mas dinheiro é dinheiro, né? Aí, ó, pronto. Aê! Vou ter que lavar isso daqui e continuar limpando esse negócio aqui. Porque não é possível. Ai, e você quer ganhar mais dinheiro também? Eu vi que seus amigos estavam falando aí, ô mocinho. Eu? É. Opa, na hora, o que você precisa, moça? Quer que eu passe um pretinho ali com glicerina e álcool? Não, eu não entendo nada muito dessas coisas de carro, mas você podia dançar, né? Você podia fazer uma dança enquanto limpa. Aí pode ser que eu pague o dobro pra você. Dançar? Vixe, mano, mas eu sou ruim pra dançar. Dança aí, manda o break, não vem não. Pode dançar aí, Wes. Demorou. Você dança mó bem. Tamo precisando de dinheiro. Posso sacudir mais aí, doido? Vai descendo até o chão. Aê, meu querido. Tá bom assim? Vambora. Vamos que vamos. É. E aí, Alisson? Não quer ganhar o dinheiro extra também, não? Eita, caramba. Calmou, já tô indo limpar seu carro aqui também, Dylan. Calmou. Não, mas você não quer o dinheirinho extra aí? É, sai fora, eu não vou dançar pra você não, sai fora, ó, já tô limpando aqui. Não, eu te pago o triplo, se você limpar com a língua, limpa com a língua aí o carro, vai. Você tá de brincadeira comigo, né? Você tá me zoando, né? Anda, com a língua, quero ver, limpa aí, vamos ver. Ó, Alisson, tem que fazer, ó, tem que fazer. Aí, aqui, ó, passa aqui que tá mais limpinho aqui, eu vou te ajudar aqui, ó. Olha lá, limpando com a língua. Eu vou... Ó, já deu.
já deu isso daqui já, hein? Vou pegar mais água pra gente que a fila já tá começando a se formar. Nossa, hoje vai dar trabalho. Ai, caramba, meu Deus do céu. Tá doido? Nossa, que dor nas costas. Tô cansado. Que dor nas costas. Faz tempo que eu inicerava um carro, velho. Você é doido. Multiplicado por 30. Como é que tá aí o do nerd, o cálculo? Fala que a gente... Dividido por 480, mais 100 carros aqui, sobe um, desce dois. Meu Deus. Toma pra cá, sobe pra lá. Faz a regrinha de 3, Junior, mais rápido. Mais rápido. Meus pés tá até dando cãibra. A regrinha de 5 aqui, divide por 3. Ah. É, Aristó. O quê? Pelos meus cálculos aqui, a gente faturou muito dinheiro, entendeu? Muita grana mesmo. A gente tá muito bem aí nesse dinheiro aí, entendeu? Então, a gente, ó, arrebentou. Tá, então... Isso daqui já é o suficiente pra gente conseguir um lugar pra morar então, pelo menos. Fala aí, Paulinho. Fala aí pra eles aí, que eu tava, vou falar. Enquanto vocês estavam ali... Melhor falar, ali, né, quando... Paulinho? Melhor, né? Não, então vai, fala, vovô você. Então, vai. É o seguinte, quanto que vocês estavam me lavando os carros lá, a gente tava pesquisando nos, né, no celular as casas, entendeu? Aí a gente achou uma casa aí, agora você fala um pouco aí, Paulinho. Não, pera aí, até levanta. Vocês conseguiram encontrar uma casa? É isso que vocês estão querendo dizer? Isso, a gente encontrou com a casa. Com esse de dinheiro, a gente vai conseguir dar a entrada e parcelar o restante. Tá, mas a gente vai ter que parcelar em quantas vezes, meu Deus do céu? Ah, 300 vezes. Quantas? 300 vezes. 300? Ficaram isso, até sem palavra, 300. Não, tá bom, tá bom. Tá, então vamos fazer o seguinte, vamos pegar tudo esse dinheiro, vamos aí já ver essa casa então que vocês estão falando aí, já preparar tudo isso, porque eu tô curioso pra ver. Vamos pelo menos tomar um banho também, porque de água, né, já se molhou só de carro sujo mesmo, né? É isso aí, vambora. Você fez um sapinho lá legal, viu, que eu gostei. Pega aí o dinheiro, vambora. Fumando, né, do nerd? Fala aí. Quero ver que casa é essa daí que esses caras arrumou, só quero ver. Se for coisa pequenininha, não couber todo mundo, o do nerd vai escutar. Ah, ou se vai. Vamos aí, gente. Meu parceiro do céu, velho. Eu não acredito nisso, não. Não. Que casa top, meu parceiro. Você é louco. Olha o tamanho disso. Tá louco. Olha isso aqui, velho. Olha aqui como é que foi. Foi a melhor casa que nós adquiriu, hein, Alice? Eu vou falar só uma coisa. Foi os melhores 3 milhões que a gente investiu, tá? Porque do jeito que vocês falaram, que a casa era gigante nesse valor, e ainda que... Eu duvido que cabe 12 carros aqui dentro. Com aquela garagem ali, eu acho que pode ser que caiba mesmo. Porque olha o tamanho daquilo ali. Será que cabe mesmo? Foi comprovado, pô, que cabia 12 veículos aqui de automóveis aqui dentro. Então cabe, uai. É o seguinte, o nosso próximo objetivo é lotar essa casa de carro, beleza? Vai ser isso que a gente vai fazer. E outra coisa, ninguém entra pela garagem não. Vem comigo aí, vambora. Casa nova, vamos botar pra girar. Não, casa nova é pé direito aqui, ó, né? Vai entrar pela porta principal, porque... Nossa, e aí, do nerd, você que mandou fazer isso aqui? Oi, rapaz, foi top, né, isso aí, né? Caraca! Ficou da hora, né? Ficou chique demais, mas beleza, ó. Pezinho direito e... Entramos, moleque! Que... Meu Deus do céu. Nossa! Olha só o tamanho disso, velho. Olha isso, tem fliperama. Tem tudo, ô Paulinho. Já vou te avisar que você vai tomar um pau aqui na sinuca, tá? Menos de 50 não é na aposta, beleza?
Engraçadinho, vou você CC, né? Engraçadinho. A mãe dessa cozinha. E aí, quem é que vai cozinhar pra nós aqui nessa cozinha gigantesca aqui, hein? Ah, o do Nerd domina, hein? Você vai pedir iFood, né? Você vai pedir iFood, ai, pai. Você vai ficar com sujeira na cozinha pra quê, ué? É, verdade, tem isso daí. Mas, ó, tô vendo que realmente tem bastante fliperão. Já tem até uma ervinha de Natal, já tá entrando no clima, hein? Hã? Tá daquele jeitão já, ó. A mesa de jantar aqui, ó, pra nós sentar aqui, reunir todo mundo. É, não... Você viu a Claudete aqui? Que Claudete, doido? É a Claudete, trouxe do Brasil, a meu Claudete. Meu Deus, você trouxe uma cobra do Nerd. Trouxe do Brasil, a Claudete. Tá maluco, meu, mas ó, ô, louco, tem até a mesinha de ping-pong, fliperama, aqui, Olha o tamanho dessa TV. Não, gigantesca, gigantesca. O que que tem aqui? O que que tem aqui? Dá pra tirar em poupar pra quem vai coisar? Não, vou te... Eita! Meu Deus do céu, eu só vou ficar aqui. Tá? E que mesinha de pôquer pra jogar um baralho. É, dá pra nós fazer já umas apostas aqui. Começa as apostas aí, pode dar dinheiro aí, tá? Vai. 21? Vai, vai. Jogar um 21 aí na mesa? Não, 21 não é 21. Não. Vamos jogar 21, não. Vamos ver. Tem mais andar ainda? A parte de baixo, né? Tem, me segue. Vamos descer lá embaixo. Essa casa é muito grande. É, porque descer lá em cima é meio difícil, né, ô Paulinho? Verdade. É, descer lá em cima é um pouco difícil, né? Meio complicado. Meu, essa casa é gigantesca. Tem quanto foi aberto? O quê? Essa casa aqui, ó. Eita! Esse aqui, Alisson. Vai molhar, meu! Vai molhar, galera! Que é isso? Vou cair. Que é isso aqui, meu? Que é isso? Isso aqui é uma nova tecnologia, ser mais chão de vidro. Caraca. Ah, então tem uns peixinhos aí embaixo aí também, entendeu? Caraca, de vidro mesmo, velho. Da hora, dá pra nós fazer nossas reuniões aqui, mas parece que... Aqui é reunião. Da hora. Achei bem legal mesmo isso daqui, hein? Tá, mas eu quero saber... Deixa eu ver, isso aqui é um... Depois nós, né, tem que ver aqui divisão de quarto, hein? É o closet, rapaz. Não, eu não vou dormir aqui, não. Não tem nem cama aí, tá doido, é? Nem lascando que eu durmo num negócio desse. Ó, aqui é um quarto aqui, ó. Chega aí, vem cá. Aí, esse aí mesmo. Bonitão aqui, hein? Hã? Esse aí é o top. Esse aí é o top. Vou ficar nesse quarto aqui, hein? É, ele parece ser top. O banheiro é melhor, mas eu já estriei já, tá? Não, então eu nem vou entrar dentro daquele banheiro, não. Tô fora. Peraí. Por aqui, pô. Esse quarto aqui tá me chamando mais atenção, isso daqui, hein? Qual? Todo brilhando aqui. Esse? Deixa eu ver. Ah, né? Esse, aquele lá que é o mais top, né, do Nerd? Aquele lá que é o mais top, rapaz. É, né? Olha esse quarto aqui. O Nerd é esperto, hein? É, ele é ligeiro. Aquele lá que é o mais top. Olha o tamanho desse quarto aqui, meu. Ó, eu vou no banheiro ali, tá? Vai lá, já vai batizar, vou, né? Nesse aqui que meme mesmo. Vem pra cá, vem. Submarino lá pra nadar. É, vai. É, credo, que nojo. Mano, é pra gente conhecer essa casa aqui, a gente depois vai precisar de um tempo maior, porque... Até a parte de fora aqui é gigante. Olha isso aqui, meu. O que é esse negócio redondo aí? O que é isso aí? Deve ser pra você ficar dançando em cima aí, que eu tô ligado que você gosta. Ah, pode dançar, isso aí mesmo. Que pole dance. Pera aí, gente. Vem aqui, gente. Olha aqui. Tem piscina, doido. Olha o tamanho da piscina. Não, nós já vai fazer um... Pera aí, tem um negócio dentro... Colocou a logo nossa dentro da piscina, é sério isso? Lógico, foi feito pedacinho por pedacinho, é tijolinho, entendeu? Top, aí fez a logo nossa aí. Top demais. Pera aí. Que barulho é esse, velho? Vocês estão ouvindo? Ó, o outro já caiu. Ai, caiu. Não, pera aí, vocês não estão ouvindo esse barulho não, meu? Que isso? Que barulho é esse de coisa quebrando? Ô, gente, vem cá. O que é isso? Só sobe. Já tem coisa quebrando aqui, que negócio é esse? Vem rápido. Oxi, meu Deus do céu, mano. Tamo indo. Aí, vocês não estão ouvindo esse barulho? Que é isso? Eu tô ouvindo, velho. Olha lá, o que que é, velho? Olha ali. Tão quebrando o nosso carro. Vambora. Vocês estão ficando maluco, tio? Vocês estão ficando doido? Corre mesmo, seus invejosos do caramba. Não. Não vamos deixar barato assim, não. Vamos atrás deles. Você é louco. Vamos atrás. Não vou... Caramba, os caras estouraram tudo o vidro nos nossos carros, velho. Nossa, arrebentou o restante do meu. Ah, não. Tá de brincadeira. Vai. Entra. Vai, Wesley, meu. Vai, Wesley. Os caras vão fugir, meu. De brincadeira. Vamos atrás deles. A gente só para quando alcançar eles. Bora.
Vamos. Vai, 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 acelera, mano. Cadê? Acelera. Vai. Cuidado aí. Cadê? Onde eles entrou? Aqui, ó. Filhos da mãe, ó. Já para. Ih, olha lá, já estão preparados. É agora. Ninguém vai pra cima com briga, não. Não é agora não. Ninguém vai brigar, não. Vem cá. E aí, os seus invejosos? Por que vocês quebraram o vidro do nosso carro, hein? Foram lá na nossa casa que ninguém acabou de comprar direito. É, qual foi o de vocês aí? Vamos brigar. Vem pra cima o quê? Não. Ninguém vai brigar, não. Calmou, galera. Calmou. Então. Afasta aí. Você que é o negócio. Sai daí, Cris. Sai daí. Maluco. Seguinte. Ninguém aqui vai brigar com vocês, não, que a gente é melhor que isso, tá? Vocês aí são muito do folgado. Quebrou o vidro aqui, ó, do carro de todo mundo. Tá com medinho, né? Ninguém tá com medinho, não. Ninguém tá com medo. A gente vai resolver isso de outra forma. A gente vai resolver isso... Vamos ver como. É num racha. É assim que a gente vai resolver. Eu aposto aqui, ó. O meu melhor carro aqui, ó. Aqui, ó. Eu aposto o meu GTR. E aí, e vocês? Não, beleza, então. A gente aposta o nosso Audi. Como é que é? É isso que você ouviu mesmo. Você tá me achando com cara de otário, né? Você acha mesmo que eu vou apostar meu GTR e você vai apostar seu Audizinho? Ninguém aqui é besta, não. É o seguinte, você pode colocar aí, porque o carro que eu quero é aquele ali, o seu Dodge Charger. É o quê?